Epá, não, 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 não. Vá lá, vá lá. Sério? Mama just killed a man. Eu não aguento isto. Put a gun against his head. Pull my trigger, now he's dead. Já cá está! Mama, life had just begun. But now I've gone and thrown it all away. Mama. Expressivo. Didn't mean to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow, carry on, as if nothing really matters. Carlão. Ah. Okay. Time has come, sends shivers down my spine, bodies aching all the time. Oh, goodbye, everybody. I've gotta go. Bloquearam-te. Gotta leave you all behind and face the truth. Mama. Agora é que ele tá só. Agora sim. Carlão está bloqueado. O Carlão. Alô? Olá. Alô? Deixa-me adivinhar, chamas-te Ruben? Ele disse que foste tu. Sim. Ah, eu ouvi. Gostas de Freddie Mercury? Sim. Sim, pá, também adoro. É uma inspiração para mim. Acho que é, pá, é o melhor cantor de todos os tempos, na minha opinião. Costumas cantar em algum sítio? É a primeira vez que estou a fazer um casting, mas eu tenho aulas de canto. E este queres ir para a tua vida? Sim. Diz-me uma coisa, e queres vencer o The Voice? Quero. Eu também quero vencer o The Voice contigo. Okay? Obrigada. Espero por ti aqui. Obrigada. Ruben, tu és tão corajoso. Obrigado. E forte, e sensível, e emocional. Foste tu que escolheste esta música para cantar? Era foi isto o meu que tu pai. Querias? Foi o meu pai. Guilty! Guilty! É culpado. Palmas para o pai. Notava-se que tu estavas nervoso e que a tua voz estava a tremer um bocadinho, mas por isso é que eu te chamei de corajoso. Porque isso não afetou. Tu não deixaste de ser sincera a cantar. E a sensibilidade, o teu timbre. Ai pá, tens um timbre tão bonito. Obrigada. Tão bonito. De onde é que tu vens, Ruben? Da Madeira. Muito bem. Madeira em grande. Diz-me uma coisa, alguém da tua família está ligado à música, toca, canta? A minha irmã. E então, conta-me. Ela gosta de cantar e toca flauta transversal. E foi ela que te começou a mostrar muita música? Foi. Ouves tudo um pouco em casa? Ouço tudo um pouco e também gosto de pôr letras no YouTube e canto com a minha irmã às vezes. Muito bem. Ei, que homenagem à mana aqui, é? Ruben, gostava muito de fazer isto contigo. Escolhe-me a mim, por favor. Por favor. Mana, já conheces tão bem o mano, quem é que ele vai escolher? Ai, não sei. Só pode escolher três, não é? Né? Já percebeste? Não sei, talvez a Marisa. Ou o Fernando Daniel, não sei. Eu ainda estou meio aqui azamboado com este bloqueio que me fizeram, que eu não sei quem é que fez, mas eu, pronto. Se fui eu, mas... foi sem querer. Juro. Claro, claro. Eu também não fui. Claro, claro. Mas tranquilo, tranquilo. Tá tudo bem, tá tudo Olha, bem. Eu não fui. Acho eu. Eu também posso ter sido eu sem querer, mas acho que não fui. Na boa. Quando comecei a ouvir a música a ser tocada, fiquei logo, opa, que vem aí assunto sério. E foi assunto sério. Parabéns. Não te posso dizer para vir para a minha equipa porque alguém me bloqueou. Mas estarás bem entregue, com certeza, e acho que fazer um bom percurso aqui no Muito programa. Muito obrigada. Parabéns. Obrigada. Olá, Ruben. Olá. Bem-vindo ao The Voice. Obrigada. Olha, fizeste uma belíssima interpretação
via-se que estavas nervoso, mas aguentaste as notas de uma forma belíssima, tens um timbre lindo. Obrigada. As tuas terminações são muito, muito, muito especiais. À medida que as cadeiras iam virando, claro que isso dá aquele nervoso, mas estavas, a tua linguagem corporal era de concentração, de foco e de bora, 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 vê-se que queres muito isto. Gostava muito de trabalhar contigo e é isto. Escolhe-me a mim. Muito obrigada. Olha, vem para a minha equipa. Ruben, e agora? Ruben, para mim, esta música Ruben. É incrível. Pá, sério, Freddie Mercury é incrível. Sim. Não se cala, não são se cala os gostos, um temos os mesmos gostos. Eu adoro cantar esta música também. Toda a gente gosta desta música, Fernando. Eu gosto mais. É sério, isso é olha. Isso não sei, porque eu sou mais velho e ouço Queen há mais tempo. É, eu ouço muita música também. Posso não ouvir há mais tempo, mas se calhar ouço mais vezes. Anda, anda. Ruben, se me escolheres. Olha, vai tudo ficar bem, estás a ver? Se me escolheres, se me escolheres. Espera aí, espera aí, que a gente já está a mandar para fora. O que vais prometer? Ruben, se me escolheres. Quando vieres para a minha equipa, ali no backstage ou assim, nós cantamos esta música juntos para tu postares nas tuas redes. Mas olha, podes cantar já com ele esta música e vens para a minha equipa à mesma. Porque não há problema nenhum. Porque nós vamos é trabalhar. E nós também. Vamos trabalhar. Nós e para isso também. Não é preciso nós cantarmos. Nós quem Carlão, é preciso ajuda aí, também. Ajuda quem aí. Tem que cantar aqui és tu, Ruben. Ai. Eu vou escolher. Ai, para tudo. A Carolina. Olha, uma escolha! Está escolhido. O Ruben é o quinto candidato da equipa da Carolina de Slans. Olha, grande escolha musical. Um abraço ao teu pai, está bem? Há uma dança!